Os tipos de caixa para abelha com ferrão, as medidas dessas caixas e qual a mais indicada para o Rio Grande do Sul. Essas são as dúvidas do telespectador que enviou uma carta para a gente. E se tem dúvida, a Emater responde. A apicultura ela é bastante dinâmica e tem vários tipos de colmeias, né? E essas colmeias vêm se adaptando ao longo do tempo. Mas inicialmente no estado se trabalhou muito com colmeias Schirmer, colmeias Cortinaz, colmeias schenk e colmeias Langstroth, que é conhecida como a nossa colmeia americana, ok? A colmeia americana é a colmeia padrão no Brasil, né? onde se trabalha muito com ela. Mas no nosso estado a Schenck também tem a sua relevância, principalmente no, no, na região do Vale do Caí, né? Onde foi o berço dessa colmeia? Né? A colmeia é esta aqui, né? ela é comprida e tem uma peculiaridade. Emílio Schenk desenvolveu essa colmeia se baseando no aproveitamento de tábuas de 30, po... 30 centímetros por espessura de uma polegada e comprimento de 5,40. Então essa colmeia tem 60 centímetros de comprimento por 30 de largura. Né? E os seus cachilhos são dispostos neste sentido. Aqui nós temos uma melgueira, e notem que os cachilhos são dispostos nesta posição, ou seja, paralelo com o alvado. Diferente da nossa colmeia americana, né? que ela é perpendicular ao nosso alvado. Isso aqui tem uma finalidade. Vamos voltar à colmeia Schenck. A colmeia cheia que eh, recebe o nome de colmeia quente, porque ah, nos cachilhos eh, frontais, onde né, estão aqui, eles ficam dispostos nesta forma, aonde as abelhas no inverno, em função do rigor da temperatura mais fria, elas fazem uma cortina, né, então evitando a entrada do, dos ventos frios. Por isso nós chamamos elas de uma colmeia quente. Porém Voltando aqui para a colmeia americana, ela é o disposto, disposto do castilho é, perpendicular ao alvado e a gente chama ela de uma colmeia fria, pois o vento entra na colmeia até o, até o fundo. Um detalhe importante também na hora de aquisição da colmeia é ver se os castilhos têm alguns detalhes que julgamos hoje muito importantes. Primeiramente, o espaço abelha. Lorenzo Longstroth, ele lá em 1851, ele descobriu que as abelhas tinham um espaço para transitar entre um favo e outro. E nesta medida, ele descobriu que estaria em torno de 9 a 9,5 milímetros. Né? Esta colmeia aqui né? ah, tem dois tipos de cachilho aqui. Por exemplo, esse aqui, quando a gente vai instalar o apiário, nós temos que pegar, dar os espaços lá, o espaço abelha. Mas isso é no dedo, né? E normalmente não fica legal. Aí a gente vai botando, um por um. Aí daqui a pouco deu uma esbarrada na caixa, voltou a virar bagunça. Mais tempo perdido. E quanto menos tempo a gente gastar no lidar com o enxame, melhor, tá? Então... Como eu disse antes, a apicultura está evoluindo, né? E os seus equipamentos também. Começaram a aparecer tipos de caixilhos semelhantes ao que se usa na colmeia americana, que são esses rebaixos aqui, essas, esses chanfros, né? Onde tem aqui 2,5, 2 centímetros aqui na espessura do favo e te dá o espaço à beira. Então, esse caixilho aqui, é, é o mais indicado se fores trabalhar com comer shank, tá? Sim. Tá? César, e voltando à questão da dimensão da caixa hum. principal, aquela hum. caixa que é chamada caixa quente, hum. ela tem as dimensões que tu citaste lá no começo da matéria. E essa caixa aqui, a é, caixa fria, a qual caixa, é a dimensão da a caixa, caixa principal? Fria. Agora eu vou tá. Trabalhando na caixa fria. Caixa fria, ela tem 50.5 de comprimento, tá. parte externa, 41 de largura. Na parte interna, na parte superior, são 48,1 na alça, né? Alça maior. Né? Aqui ela tem 37. Aqui ela tem ninho, né? 24 centímetros. Também com os mesmos detalhes que eu chamei a atenção do, dos cachinhos melgueiros ali, com relação ao espaço abelha. Tá? Outro detalhe importante que, que eu gostaria de chamar a atenção seria na escolha da colmeia com, favo, com cachilhos, com esse tipo de chanfro aqui, notem né? que ele é angulado nessa extremidade e na outra na oposta. Nesta aqui, nesta aqui também. Ou seja, na hora de encostar um cachilho com o outro, tá? vamos botar é, essa aqui, ó esse cachilho com o outro, ele vai ficar o angulado encostando numa parte reta, ou seja, ela não vai colar cera ou colocar própolis, o cachilho fica praticamente solto dentro da caixa. Na hora de nós colocarmos o formão, a pícola para levantar esse cachilho, se torna mais fácil. São essas facilidades que a gente tem que observar antes da compra da colmeia, para saber se a colmeia é de qualidade ou não. E aqui tá. para o Rio Grande do Sul, que tem a peculiaridade de, dessa sazonalidade no clima, né? Um período longo de frio. Sim. Né? O nosso telespectador reside então em Sapucaia do Sul. Qual das duas caixas, César, tu recomendarias para ele? A primeira coisa, antes das caixas, nós temos que nos preocupar é com florada pícola. Ah, então não tendo néctar à disposição, não adianta botar co colmeias de qualidade ou enxames de qualidade, porque nós não vamos obter um resultado satisfatório. Pois bem, aquela colmeia lá, por ter um, um ninho bastante profundo, uh, demora muito para fazer o um enchimento da, da parte de ninho. A melgueira ela tem uma capacidade, aí, extrapolando de, 10, 9, de 9 a 12 quilos de mel. Cheia, bem cheia, tá? Esta aqui, americana, com 8 cachilhos, nesse sistema de 8 cachilhos, ela chega a 16, 17 quilos de mel. Então, se eu tiver uma florada adequada, um enxame populoso, bem nutrido, ela vai te dar o um maior rendimento.